Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. O clima nas arquibancadas é de muita empolgação. Não tem jogador que não sinta uma coisinha diferente quando chega no estádio assim. Se você ainda... Ronaldo, a batida! Que linda metida de bola! Ele tem que ficar frustrado mesmo. A jogada foi muito boa. Faltou botar a bola na rede. E o técnico ficou mesmo balançando a cabeça. Aí ele falou, nada disso, aqui você não passa não. Ronaldo. Recebeu a bola, mandou a bomba. Gol! É pra ficar na frente no placar. Esse é o homem que vai lá e deixa sua marca no momento certo. A tensão estava alta no jogo e alguém tinha que ter frieza para colocar a bola para dentro. E a gente só pode aplaudir esse cara. Que homem! Olha o domínio, olha a categoria, elegância, a finesse dele para dominar essa bola antes de chutar. É para quem sabe, é para quem pode. Não é para você, Milton, e nem para mim. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo, já está perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Lewandowski. Boa visão de jogo. Passe bom. E ele perdeu o domínio da bola. Início perfeito de jogo para eles. Já estão na frente. Eles souberam aproveitar os minutos iniciais para já estabelecer uma vantagem que pode ditar o ritmo da partida daqui por diante. De Bruyne. Messi. Opa, foi uma falta claríssima. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Não sei se ele vai bater direto ou se vai ter alguma jogada ensaiada. Vai sair o chute! Baita defesa do goleiro! Rafael Guerreiro foi até bem na jogada. Mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece. É o primeiro escanteio da partida. E eles tentam sair com a bola. Agora a maré virou. Chega no... Ih, rapaz, agora complicou para eles. E o time parte em contra-ataque. Se você ligou a TV agora, perdeu o gol que saiu logo no comecinho do jogo. Abriu o placar. A troca de passes é bem rápida. Mandou uma bola enfiada. A metida de bola ali para o companheiro. Recupera e sai para o jogo. Goretzka. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Já saiu na frente. Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. Vem o passe. Mandou a bola direto para o ataque. Goretzka. Não, aí não vai dar para passar, não. O cara é uma muralha. Imagina só se ele fura essa bola. O Upamecano. Valverde. Valverde. Tá sem espaço para jogar. Aí não tem dúvida. É o melhor jogador da equipe. Só apertar um pouco, duplicar, triplicar. Sei lá quantas vezes você aumentar a marcação em cima dele. O Flamengo consegue um escanteio. A cabeçada. Mais um chute. Gol!
lateral de novo. O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. O Flamengo empata, está tudo igual no placar. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Recebe Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Chutou! Vai entrar! Gol! Esse foi para esfriar de vez o adversário. E que passe! Deixou o companheiro pronto para finalizar. Ele atacou o espaço para receber o passe e finalizou bem demais. Uma aula de futebol e, claro, de eficiência. E o time passa... Lá vem o tiro! Mandou mal. Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Ele também. Estamos quase indo para o intervalo e não parece que esta vantagem vai sumir agora. Guendouzi. O passe não foi bom. Messi. Vai chegar na área. Messi. Metida de bola ali para o companheiro. Agora é com o Ronaldo. Boa bola, muita categoria. O Koundé. De Bruyne. Ronaldo. Mandou a bola para o ataque. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Boa bola. Apertou a marcação. Ficou com ela. Recebe Valverde. A batida para o gol. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Vinícius Júnior mandou dali mesmo. A metida de bola para frente. Agora é com o Neymar. Roberto Carlos. Final do primeiro tempo. Uma partida de futebol muito agradável com esses três gols. Os dois times tentaram agredir e chegam para o intervalo com o placar ainda indefinido. Pode ser que a coisa acabe sendo decidida num lance, num detalhe inesperado. Vamos saber daqui a 15 minutos, quando os times voltarem a campo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala, para ver um belo jogo como esse. O Pumas certamente vai para o intervalo contente com essa vantagem, ainda que não seja muito grande. Foi um primeiro tempo equilibrado, o que fica claro por este placar de 2-1. A gente espera que no segundo tempo os jogadores mostrem ainda mais vontade para deixar o jogo melhor. A bola já está rolando mais uma vez. O time voltou do intervalo com sangue novo na equipe. Isso aí é falta e o juiz confirma. Fez o lançamento longo, mas não deu em nada. Vinícius Júnior. O Pumas voltou com mudanças. Olha, se for uma alteração com impacto tático mesmo, que geralmente acontece, é bom tirar vantagem logo no intervalo, porque aí o técnico consegue explicar melhor para o time, para cada jogador, o que ele pretende. O Pumas vai tentar sair em velocidade. Carrinho perigoso na... O chute! Mandou para a rede! Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Já foi chegando e botando a bola para dentro. Acabou de entrar em campo e já marcou um gol.
Isso é que é ser decisivo. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Mbappé! Se estica todo para defender. Mbappé pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Valverde. Metida de bola por cima. Parecia que ia dar alguma coisa, mas não deu em nada. Vinícius Júnior recebeu o passe. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Deixou o marcador para... Chutou para o gol! Mais uma tentativa errada, está faltando capricho. Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Chega junto e toma a bola. O Pumas tem opções no banco. Não sei se vem mexida por aí. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. De Bruyne. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Tentou um companheiro mais adiantado. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. A posição é boa. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. A metida de bola. Lá vai ele, na direção do gol. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. O cara estava sozinho ali, aberto, pedindo a bola e ninguém passou. Será que ele está brigado com os companheiros? Não é possível. Messi. Ele continua progredindo apesar da marcação. Corte providencial do passe. Fez o lançamento para frente. Meteu ali por entre os adversários. Boa bola, pode dar certo. Zico. O Pumas vai fazendo uma boa costura de passes. Olha a batida. Uau. Tenta novamente. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. Eu adoro esse perde-pressionar. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram...